Boa tarde, meninas. Tudo bem com vocês, meninas? Gente, vocês não sabem o que eu acabei de fazer agora. Falei lá no Instagram de manhã que eu não gravaria vlog. Aí do nada me deu um ânimo, se eu vou gravar. Gente, eu gravei 24 minutos de vlogs. E aí, na hora de salvar, aconteceu aquilo que sempre acontece, que eu falo com vocês. Eu tenho que ficar limpando, tirando aplicativo para conseguir salvar o vídeo. E aí, gente, eu vi lá escrito cartão corrompido. Ai, meu Deus do céu. E aí, o que que eu fiz? Fui limpar, fui reformatar o cartão. E aí, o que aconteceu? Gente, apaguei meus vídeos todinho de hoje, que já era essa hora, podia estar no ar pra vocês. Resumindo, falei: não, não vou me desanimar. Vou continuar gravando o resto da tarde. E aqui estou eu, gente. Mas aí, em compensação, a casa já está toda organizadinha lá pra dentro. Amor, você sabia que eu fui formatar o cartão? Apaguei meus vídeos todinho que eu gravei hoje durante o dia. Mas como? Como é que eu ia formatar o cartão, tirar o cartão? Não tem como. E salvar, não tinha como fazer nada. Tava tudo travado. A tela tava toda travada, sem espaço pra nada. Melhorou? O quê? Agora eu tô aqui falando com as meninas que vou ter que gravar. Vou gravar um pouquinho pra elas aqui, explicando por que que não vai no vídeo hoje, né? Mas tá aí no vídeo mesmo jeito. Então, gente, olha, eu limpei, ajeitei a casa, dobrei as roupas que estavam naquela mesa ali, lá, dobrei tudo, dobrei roupa, arrumei. O que que você fez, Heitor? Gente, Heitor tá sozinho em casa, os irmãos viajaram. Ali, quase que você matou o cavalinho. Olha lá, quem tá lá embaixo, ó. Ele jogou um pau lá pra baixo, mas ele nem imagina que tem um cavalo ali. Olha lá, ó. Olha lá quem tá lá, ó. Olha lá, ó. Viu? Olha, ele tá sozinho, gente. Os irmãos viajaram. Até gravei eles indo. Ah, gente, ai, vou nem pensar o que eu acabei de apagar, porque eu apaguei, foi muito vídeo, sabe, gente? E só Jesus. Mas aí, ele fica sozinho e fica assim, chamando a atenção. Olha, eu almocei assim, até o almoço eu gravei pra vocês, mas eu almocei assim, com ele em cima. Mãe, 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 vamos deitar, mãe, vou deitar. Aí eu venho pra sala e deito com eles. Aí eu tô deitada muito bem. Mãe, eu vou pro quarto. Aí eu vou pro quarto daqui a pouco. Sabe? Fica assim me sufocando. Porque mal ou bem com os irmãos aqui, ele fica com o Iago lá pra baixo, né? Sossega um pouquinho, fica brincando com o Iago, entendeu? E é isso, gente. Apaguei foi os vídeos todos mesmo. Mas vambora. Não desanimar não, né? Agora já tá tarde. Hoje é sábado, né? Como eu falei com vocês, não ia, não era nem pra ter Hoje vídeo é hoje. sábado, Maria vai vir amanhã. Quem vai vir amanhã, bagunceiro? Maria. Maria, Iago. É Maria, esqueci. Maria também vai vir. E é isso, gente. Vamos que vamos. Aqui, ó, já lavei louça, gravei pra vocês lavar louça, vou gravar de novo lavando louça, porque tem que lavar louça. Ai, gente, dá uma organizaçãozinha aqui pós-almoço, dia de sábado, gente. Eu não faço almoço, vocês acreditam? É desde que eu casei com o amor. Amor, minha sogra nunca foi de fazer comida de sábado. É que meu Porque sogro. hoje Meu sogro não gosta de almoçar dia de sábado. Aí ela sempre acostumou a fazer um lanchinho. Mas hoje a gente me deu uma fome. Amor, como sempre, não almoçou, né? Ele não quis almoçar. Aí o que que eu fiz, gente? Peguei um repolho, piquei o repolho, fiz uma fritada de repolho pra mim. Comi, então, Lucas, eu dei um macarrãozinho. Os meninos, como eu falei com vocês, foram passear, né? Na casa da avó, lá da praia, no caso, foram pra praia. E é isso, eu tô aqui. Gente, tô com os ouvidos oco. Eu falo com vocês, mas assim, a voz tá lá longe. Fiz uns dois copos desse chá aqui, ó. Tá vendo? Aliás, dois sachês de chá eu fiz. Já tomei hortelã. Tô tomando um simegripe. É assim, né, gente? A realidade tá falando com amor, não é verdade? Mãe não poderia ficar doente, né, gente? Mas mãe fica doente também, mamãe vai embora, mamãe vai, né, pro céu antes dos filhos, né, gente? São coisas que eu acho que não deveria acontecer, a mãe e antes dos filhos. Mas pessoas e também eu não queria que acontecesse os filhos e antes da mãe. Então, eu falo isso que eu já perdi minha mãe, né, gente? Mas não imagino perder um filho antes de mim. Então, assim, aí eu falo também com o marido, ai, Mas Maria. você é minha mãe. É, meu amor, claro que eu sou.
Aí eu falo com o marido também. Meu marido não podia ir antes de mim. Aí ele fala assim, vou largar as crianças aqui comigo? Assim, não. Ai, gente, na realidade, quem sabe, né, gente, o momento certo é Deus, né? O meu amanhã não pertence a mim, eu sei. Ela está nas mãos de Deus. Mãe, essa é a praia. É, meu filho. Mãe, de 5 anos. Ah, tá. Ai, gente, então é isso. Deixa eu lavar aquelas loucinhas ali. E vamos que vamos para mais um dia. Ai, fala nisso, gente, ó. Olha lá onde tá o meu tapetinho. Meu tapetinho caiu lá embaixo. Ai, gente, tem um cavalinho, mas tão magrinho. Deixa eu virar a câmera para vocês verem. Tadinho, olha a magreza desse cavalo, né? E ele é pequenininho, eu acho que é um potrinho. Olha a magreza. Ele é fofinho. Você quase me deu uma pancada na cabeça dele. Tadinho. Ele veio morrer e tá com ele. É, pequenininho. Tá comendo ali. Come mesmo. Come que é bom que vocês diminuem esse matagal. Olha pra trás, gente. Que tristeza. Mas vocês pegam o empreendimento pra fazer. Igual coitado do meu sogro. Meu sogro pegou isso uma vez aí. É, capinou ali. Tirar, gente, essas roupas. Porque eu tô pra lavar, gente. Ó, ainda vou lavar roupa hoje ainda. Já falei com vocês que aqui em casa... Ó, a bonita, ó. Foi, ó. Largou o vestido pra lavar. É, mãe. Lava esses vestidos. Lava os três, porque eu não sei, sabe, com qual que eu vou. A bonita. Já falei com vocês aí, né? Já tá atendendo a domicílio no, na penteadeira dela. A tia dela veio pra cá ontem, menina. Olha, mas saiu daqui toda belezuda. Tudo na penteadeira de Mariá. Fez cabelo, fez maquiagem, lá foi ela. Fez penteado, hidratação. Aí eu tava brincando, Maria, cabeleireira Leila. E, gente, deixa eu aumentar, baixar aqui aquela coisa. Pronto. Eita, pronto. Cabeleireira Maria. Cabelos, unhas, hidratações e unhas. Ai, gente, eu limpado mais ou menos aqui. Agora eu vou lavar essa revista. Ainda ficou um limão aqui dentro, que ainda. Gente, minha revista vende a coisinha pra cá, ó. Tem que comprar, que daqui a pouco entope. Pronto, tirei as cascas. Agora vamos lavar essas loucinhas. Tem pouquinho, tá vendo? Pouquinho. Aí eu gosto de tirar antes assim, ó, pra poder lavar. Pra não... Gosto não, gente. Tem que ser assim, né? Se você não fizer assim, ele... Um top. E o encanamento da minha sogra ali, gente, é tão difícil pra poder conseguir. São três casas, né? A casa da minha sogra. Tem a casa da... A casa da minha cunhada, quando vem, fica aí, né? Tem a casinha dela ali. E tem a da minha sogra. Aí, e a minha, né? Aí, gente, encanamento só Deus. Olha, gente, o pôr do sol, ó. Tá indo embora o sol. Mas é isso, gente. Parar de ficar reclamando da vida, porque eu apaguei realmente, apaguei um vlog show de bola pra vocês, né? Organizando tudo, limpei ali. Ai, gente, fiz tudo. Lavei louça também, limpei minha bancada, mostrei vocês o quê, gente? Mara também é cultura. Olha, vocês já viram esses potinhos rosa aqui? Não, vocês não viram, né? Não viram esses potinhos rosa. Porque ele não era rosa. Tampa laranja e tampa verde. Posso provar? Posso provar lá. Depois, laranja. Depois. E verde, tá vendo? Aí eu com toda a minha astúcia, né? A astúcia de blogueira pobre, eu fui lá, pintei. Ficou assim, olha que bonitinho. Aí agora que eu vou botar biscoito. Biscoito de sal, biscoito de doce. Astúcia, não contava com as minhas astúcias? Então, gente, gostou? Gostaram? Eu gostei. Então é isso, deixa eu limpar aqui, gente. Vou lavar a louça e vou limpar de novo aqui a bancada. Por quê, Mara? Já sujou. Já fiz air fryer aqui, já almoçamos. Ó, aqui no canto, até no canto já, ó. É a coisa, gente, que eu limpo, nunca tá limpo. É louça e essa bancada. Ah, e outra coisa que eu posso provar. Chão também, que limpa, nunca tá limpo. Tá, mas eu vou gravando um vlog assim, gente, pra vocês, assim, reto. Aí já envio pra vocês pra não ficar sem vídeo hoje. Na realidade, meninas, hoje não tem vídeo no canal, né? Dia de sábado, não. Olha, gente, que coisa linda. Esse broto aqui já saiu depois que eu coloquei a água, ó. Não tinha. Tá vendo?
Mas aí, vamos... Aí, ó, ó, olha só quantos brotos. Olha quantos brotos já nasceu depois da água, tá vendo? Depois que eu coloquei aqui, ó. Eu tenho que falar com a minha amiga Dayana. Ela colocou, eu dei uns duas dessa aqui, ela também. E ela foi e colocou onde? Ela foi e colocou num tipo assim, uma, deixa eu jogar água aqui. Uma espécie de garrafa, entendeu? Aí eu tenho que falar com ela o quê? Não, tem que ser assim, ó. Tem que ser num pote. Eu vou até lavar esse pote melhor. Acho que vou passar uma esponja. Não sei se eu passo, se é ruim, sei lá. Vou passar não, deixa aqui. Daqui a pouco eu passo o desinfetante, pode dar ruim. Ó, deixa eu jogar aqui de novo. Aí ela botou na garrafa, mas não vai dar certo não. Tem até falar com ela. Tem que ser assim, ó. Por quê, ó? Porque eles brotam de dentro da água. Olha o que vai brotando, tá vendo? Tá vendo? Eles brotam. Isso aqui é tudo brotinho novo. Essa jiboinha aqui. Ai, gente, eu tô tentando lembrar o que eu tava falando com vocês. Que eu tenho essa mania. Eu começo num assunto...
Essa claridade, gente, ó, eu coloquei uma luminária aqui pra poder clarear, que o quarto deles é muito escuro. Na realidade, as lâmpadas aqui de casa são tudo ruins, né, gente? Tem que trocar essas lâmpadas todas. Mas haja dinheiro, vocês imaginam? São o quê? Sala, 3 quartos, cozinha e a varanda. Então, 3 quartos, sala, cozinha e varanda. 6 lâmpadas, né, que teria que ser, daquelas potentes mesmo. Mas, por enquanto, eu tenho que melhorar essas lâmpadas mesmo pelos vídeos. Mas, gente, vamos me vendo com o que tem. É, aí, gente, uma coisa que eu acho muito, assim, bom, muito viável pra gente poder estar separando as roupas. A hora que você precisa da emergência, né? Tipo assim, esse dia mesmo que eu fui pra emergência com o Heitor Lucas. Gente, outra coisa, coloquei a bolsinha aqui dele aqui, já fui pegando blusa, short, calça, meia, tava tudo separadinho, tá entendendo? Então na hora da correria, você ter tudo separadinho, ah, mas não tá arrumado, não tá bem arrumado, mas tá separadinho, você sabe onde tá e tá limpo, o mais importante, gente, o mais importante de tudo, tá limpinho, tá, né, tá com amaciante, cheirinho gostoso, então, gente, é outra coisa, então assim, aqui no quarto dele eu preciso muito ajeitar com essa cacarecada lá em cima lá. E aqui, o guarda-roupa eu vou mantendo, gente. Vou mantendo assim do jeito que tá, vou dobrando. E amanhã mesmo, hoje o Iago não tá aí, mas amanhã mesmo. O Iago já sabe onde fica a blusa dele, a roupa dele. Ele já vai na roupa dele e pega. E tô também, já vai e pega. Então, mas aí, sempre quando eu lavo roupa, eu faço isso. Eu deixo ali dobrado dentro do guarda-roupa, depois colocar. E, gente, essa semana, em nome de Jesus, semana que vem já tá a caminho o guarda-roupa de Mariá. Então vai ser outro guarda-roupa pra poder manter organizado. Mas é dela, gente, é ela que mantém, tá? Ela mantém, tá toda ansiosa. Eu já falei com ela, gente, o quarto dos meninos, eu nem mostro vocês a situação que tá, entendeu? Então, eu mostrei pra vocês como tá aí, como ficou. É assim mesmo, minha organização mais ou menos. Uma organizada, meia boca, mas separei as roupas deles todas. Gente, olha essa situação. Ela não tem onde colocar as roupas, né? O guarda-roupa tá chegando. Então, eu já falei com ela, Maria. Isso ela vai fazer segunda-feira. Aproveitar que tá de férias. Falei com ela. Vai lá pro seu quarto. Forra um lençol no chão. Uma colcha no chão. E aí, o que que você faz? Você dobra suas roupas. Deixa tudo dobradinho. Que aí, quando montar o guarda-roupa, é só arrumar em cada lugar. Ela, mãe, eu gostei da ideia. E é assim que ela vai fazer. É isso que ela vai fazer. Tá, gente? Então é isso. Menina, eu olho pra esse guarda-roupa, tenho vontade de jogar tudo pra baixo logo. Ai, vão logo, vão, vocês me ajudam. Vão tirar tudo daqui? Tá horrível isso aí, gente. Vão tirar tudo comigo, vocês me ajudam. Se me ajudar, eu vou. Ajuda? Vai, então vamos lá, vambora. Vão tirar tudo aí agora. Pronto, meninas, tirei tudo. Ai, tá tudo lá, vou jogar tudo. Alguns é lixo, alguns é pra lavar. Mas, ai, outra coisa aí, gente, ó, como é que melhorou. Só deixei aquela saco ali que tá com uns 4 ou 5 mochiletes. Aí eu deixei ali que quando a gente vai pra praia, a gente sempre leva os brinquedinhos de Heitor Lucas ali, roupa pras crianças. Ai, gente, só deixei ele na sacola. Ai, tá ótimo, chega de cacareco, tá doido? Pobre guarda muito cacareco, tá doido? Tô fora. Então, meninas, eu mostrei vocês, o amor comprou também pizza pra gente lanchar daqui a pouco. Olha, gente, o queijo subiu, tava falando com a minha cunhada ontem, ó. Como é que subiu também a pizza, a gente comprava por 18, 19, ó, subiu quase 3 reais. Tá, gente, é isso, a gente vai lanchar. Deixa eu mostrar vocês aqui expectativa versus realidade, ó. Eu vi, gente, no canal fazendo aqueles potinhos. Ai, gente, sabe o que eu tô falando? Sabe aquela decoraçãozinha que tem aqueles baldinhos, né? E aqui é... Ai, gente, cachepózinho de pé. A realidade é essa, né? Pra enfeitar. Aí, eu tinha uma latinha de milho, ó. Pintei com a mesma tinta, ó. Aí eu tinha esses pega-marido das crianças. Olha o que eu fiz, gente. De longe não dá pra ver, não, sabe, gente? Assim, a cola direito, assim, não. Bota assim, ó. Aí ficou fofinho, né? Agora eu vou fazer direito. Eu vi que deu certo. Agora eu vou fazer realmente com palitinho de churrasco. Pinto palitinho de churrasco de preto, tá? Fica mais bonito. Aí tinha essa florzinha aqui, ó. Ó, dentro é lata. Tinha essa florzinha, coloquei aqui. Ai, ai, ai. Cada doido com as tuas doideiras. Olha. Pronto. Ai, que coisa linda. Ai, ai. Vou fazer melhor, gente. Isso aqui foi só pra ver como é que ficava. Tá, gente? Quero me despedir de vocês. Que Deus abençoe muito a tua vida. Não vou gravar mais, não. Vai, vai, vai.
Porque vai acabar... É, vou fazer pra gente comer. Vai acabar bugando aqui, gente. Eu não vou conseguir gravar, gente. Eu não vou perder outro vídeo. Falei com vocês que eu já perdi um vídeo hoje, tá? E, gente, se for algum probleminha na edição desse vídeo, por favor, me perdoa. Meu celular tá travando muito. Tá bom? Fique na santa paz do Senhor, gente. Tchau.